Obras de San Genaro. Como os senhores sabem, San Genaro é um santo muito milagroso que atende o pedido de todos os seus fiéis. Qualquer quantia será bem-vinda para que a igreja de San Genaro continue a ser um templo de peregrinação e de milagres. Quem contribuir receberá um centinho com uma prece muito poderosa que atenderá a todos os seus pedidos. Qualquer quantia será bem-vinda, por favor. Gostaria que os senhores colocassem as mãos nos vossos corações e, consequentemente, nos vossos bolsos. Ai, meu Deus, que lógico, no final da temporada alguém deu dinheiro. Um real que é maravilha. Para os outros eu pedirei para que Deus tenha piedade.
Gabino desgraçado! Roubou o meu dinheiro! Que isso? Thank you.
esconda nada. Eu sempre, sempre, sempre serei todo ouvidos. Capimu, se você der um jeito de me livrar. Eu juro que livrei tanto resto da minha vida. Ei, não há muitas coisas que sejam impossíveis para mim desde que eu resolva lidar com elas, sabe? Deus me abençoou com um talento extraordinário para maquinar ideias engenhosas, invenções inspiradas que as pessoas invejosas e sem talento chamam de malandragens, maracutaias e afins. Mas sem sombra de dúvida, até hoje não apareceu ninguém que pudesse competir comigo quando se trata de fazer maquinações, artimanhas ou pequenos ajustes em situações complicadas. É chocolate? Nossa! Ninguém tem reputação melhor que a minha nesse ramo, mas infelizmente hoje em dia as pessoas não dão mais valor ao talento e ao trabalho árduo. E como meus negócios tiveram algumas complicações, eu resolvi abandonar tudo e pendurar a chuteira. Que negócio, Capimu? Que complicação! Eu digo alguns contratantes com a justiça, sabe? Com a justiça? Nós tivemos um pequeno desentendimento. Você e ela? Eu e ela, ela não me tratou muito bem, aliás, ela me tratou muito mal. Eu fiquei tão magoado com a ingratidão da humanidade que resolvi nunca mais levantar um dedo sequer para ajudar alguém. Mas de qualquer forma, seu Otávio, eu sempre, sempre, sempre terei muito prazer em ouvi-lo. Você sabe, meu filho, que há 2 meses meu pai e seu gerente fizeram juntos uma viagem de negócios para tratar interesses comuns. Pois não. E que eu e Leandro ficamos entregues por nossos pais. Eu vou cuidar do Silvestre e Leandro de suas superficies. É, perfeitamente. E eu desincumbi o meu encargo muito bem. Eu também. Ontem depois, Leandro conheceu uma jovem cigana e ficou perdidamente apaixonado. E me levou para ver a moça. Achei a moça bonitinha, mas não tão bonita quanto ele queria que eu achasse. Leandro só falava dela, dia e noite, de como ela era linda, como ela era charmosa, como ela era graciosa, de cada palavrinha que ela dizia, e patati, e patatá. De fato, ela ficava zangada comigo, porque não estava tão entusiasmado e hesitava pelas lavaredas de seu amor. Bom dia! Quando estávamos juntos para ir visitar a subestação, ouvimos numa pequena casa de uma rua distante o som de soluços misturado com lágrimas. E nos perguntamos: o que será que está acontecendo? Claro! Vocês se perguntaram, vocês também se perguntariam: o que será que está acontecendo? Arrastado pela velocidade, obriguei Deus a ver o que se tratava. Entramos na casa. E vimos uma velhinha que agonizava, uma enfermeira chorando, e uma jovem banhada em lágrimas, a mais linda, a mais estonteante que já vi em toda a minha vida. Ui, ui! Qualquer outra garota pareceria medonha no estado que ela se encontrava, assim, sentada no corpo. Jesus! A não ser uma sainha ordinária. E os cabelos soltos e desalinhados caíam sobre os ombros. Mas mesmo nesse estado, ela brilhava mais que 1 milhão de estrelas. Eu estou começando a gostar dessa história. Mas, Capimu, se você a visse no estado que eu a vi, juro que havia de achar adorável. Mas claro, mesmo sem ter visto, imagino que ela deva ter uma bela de uma... Coisa difícil de explicar. Tinha uma graça encantadora e a mais que tenteia era a mais linda desse mundo. Compreendo! Vamos, vamos! De novo, joelho!
obstáculos. E para aprender a história, o Neuano se casou há 3 dias. Compreendo. Agora, sobre isso, o regresso inesperado do pai dele e sobre o casamento que o pai arranjou com a filha do senhor Geronte. Um momento. Eu trabalho com o senhor Geronte há muitos anos e nunca soube que ele tinha uma filha. Essa porra é a filha de um segundo casamento que ele teve em Taranto. Ah! É a filha do segundo casamento que ele teve em Taranto! Ah! Mas o pior de tudo, ela é terrível! Ele me cobra minha querida Jacinta! E eu, se puder dar jeito, me desembrolho! Isso é tudo? Vocês estão preocupados com essa bobagem? Estão em pânico por uma coisa tão pequena? Silvestre, você tem vergonha de se afogar em tão pouca água? Um homem crescido, incapaz de arrancar do seu cérebro? Ou um estratagemazinho? Ou um plano ardiloso que dejeitou as coisas? Ah, eu bem que gostaria, em outras épocas, é claro, de ter uns velhos pais assim pra enganar, sabe? Desde pequenininho, eu já dava golpes maravilhosos e resolvia questões mil vezes mais complicadas que essa. Primeiro tenho que admitir que Deus não me deu esses talentos, viu? Eu não tenho esse seu espírito para me meter em complicações com a lei e a justiça. Opa! Que merda! Mas se vocês me pedirem
firmeza logo de cara. Não deixe de perceber a sua fraqueza e se utilize disso para tratá-lo como uma criança. Responda com energia a tudo que ele disser. Falei o melhor que puder. Nós podemos ensaiar a sua casa, o senhor se acostumando. Temos até público aqui. Vamos ensaiar o seu papel para ver como o senhor se ensaia. Vamos lá. A resoluto. Sentida. Olhar firme. Você está bom? Não dá uma bolsa. Ninguém lhe falaria melhor, nem mesmo o senhor. Mas a cabeça.
maldição. Jovem não. Exato. Eu tenho a tendência para fazer tudo na mais santa e perfeita ordem. Veja o caso do nosso leão, por exemplo. Leão? Sim. Apesar de todas as minhas missões, apesar de todas as minhas advertências, Leandro fez coisas muito piores que o seu filho. Prego! Grazie! Grazie! Prego!
pessoa tem que ter uma cara meio estúpida. Silva Grimm. Sim? Você já teve experiência com teatro? Não, exatamente nesse caminho. Vamos lá, conte-me tudo, não me esconda nada. Vem. Eu fiz, não é? Uma vez, o papel de árvore numa peça de escola. Ah, porém, e como foi? Você é um sujeito cruel, um sujeito rebelde, revoltado por dentro, rebelde porque o mundo quis assim, porque nunca te trataram com amor. Silvestre, você teve uma infância infeliz. Ai, meu mentira, Escapinho. Sou mãe de Matias, Silvestre. Ai, eu quero nem me ouvir. Sou mãe de Matias com um chicote. Não. Siga, chicotada, siga. Xlé! Xlé! Ai, mamãe, eu nem um dia. Silvestre, você vê uma senhora na primeira fileira? Que lembra sua mãe. Vá até ela, vá, Silvestre, vá. Yeah.
Oh.
responsabilidades para as quais todo desvelo é pão. Eu concordo inteiramente, mas a que propósito fez? Bem, a propósito do mau comportamento dos jovens, que na maioria das vezes é fruto da má educação que os pais lhe deram. É verdade, mas o que é que o senhor quer dizer com isso? O que eu quero dizer com isso? Sim. Quero dizer que se como pai responsável o senhor tivesse educado seu filho convenientemente, ele, por certo, não lhe pregaria a peça que lhe pregou. Quer dizer, então, que o senhor educou muito bem o seu. Exatamente! E ficaria muito aborrecido se ele fizesse uma barbaridade dessa! Ah, e se esse filho que o senhor educou tão maravilhosamente bem fizesse ainda pior do que o meu, hein? É como assim? Como assim? O que o senhor está querendo dizer com isso? O que eu estou querendo dizer com isso, senhor Geronte, é que não se deve ter muita gana de criticar o comportamento alheio. Quem gosta de atirar pedra nos outros deve olhar primeiro no seu próprio telhado de vidro. Eu não entendi essa charada. Pois peça alguém que lhe explique. O senhor ouviu alguma coisa sobre o meu filho? É possível. Então que se puxa! O seu criado está vivo, que como eu estava ocupado, me contou uma história assim. Por alto. Pergunte aí a qualquer pessoa aqui de Nápoles. Agora, com licença, eu tenho que consultar o meu advogado para saber que providências devo tomar. Arrivederci. Raiva, pau, puro, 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 puro
estão levando o embora. Quem? Os ciganos. Estão levando o ser tenente embora e ele está chorando. Meu amor? Meu amor, ela nunca chora! Alô? Alô, amor? Amor, fala! Caí, senhor. É Bento! E vejam, ela está chorando agora. Vai ter tantos gastos.
moça que se casou com o Otávio é um desses sujeitos valentões, mal encarados, que resolve tudo na base da pancadaria. O negócio dele é ficar parado nas esquinas, espancando os transeuntes, dando tiro nas pessoas com cacau.
você essa piada. Não, não. Eu decidi. Eu vou dar o livro. Não, mas eu quero. Eu estou muito feliz. Quer dizer, pelo senhor mesmo, é claro. Muito bem. Então vamos lá. Vamos procurar um homem que eu tenho dinheiro aqui comigo. Não, é melhor o senhor dar dinheiro a mim. Quer dizer, não fica bem o senhor aparecer agora depois de ter se passado por outra pessoa. Além do mais, eu temo que, ao descobrir que foi enganado, ele exija mais dinheiro. É, mas eu gostaria de ver para onde vai o meu rico de dinheirinho, sabe? Bragante! É. O senhor não confia em mim? Não, não é isso. Das duas, uma. Ou eu sou um canalha, ou eu sou um homem honesto. Senhor Argante, porque eu queria enganá-lo. Se o senhor não confia em mim, eu lavo as minhas mãos e o senhor trate de arranjar alguém para lhe fazer o serviço sujo. Desculpa, será impossível. Ah, eu espero você em casa. Vá, vá, senhora grande, vá, e logo, logo eu chegarei. Silvestre, você está pior de agora eu preciso me aprofundar mais, fazer uma linha mais experimental, resgatar um lado mais orgânico. Ah, enfim, trabalhar o meu lado puto. Isso, olhe pra fora, solta tudo, deixa sair a emoção. Já passou, Silvestre Argante já foi, agora será a vez de Geronte. Vou precisar da sua ajuda, mas para um outro personagem. Ah! Amigo! Que a mão do destino o trará até mim. Oh, pobre senhor Geronte, que desgraça terrível. Oh, pai infeliz, o que ele fará? O que ele está dizendo a meu respeito com essa cara de velho? Alguém pode me dizer onde encontrar o pobre senhor Geronte? Ele já escapou. Onde encontrá-lo para lhe contar desgraça tão terrível? Mas o que está acontecendo? Oh, procuro por todos os campos. Foi vítima da desgraça mais estranha desse mundo. O quê? Sente-se aqui. Agora há pouco, encontrei com o Leandro, que estava muito chateado com algo que o senhor lhe disse e que, por sinal, me meteu sem nenhuma razão. Para distraí-lo, fomos passear à beira do cais. Lá estávamos nós, admirando a paisagem, especialmente um lindo iate turco. Um jovem turco muito simpático nos mostrou a subir, nos estendendo a mão. Enquanto comíamos, o jovem turco ordenou que o barco zarpasse
quando estávamos em alto mar, ele me jogou num bote com um recado para o senhor. Pelo meu intermédio, 500 mil liras, ou senão Leandro será enviado para a Argélia como escravo! Diabo, 500 mil liras! E não apenas isso, ele só me deu 2 horas de prazo! Turco miserável! Agora só depende do senhor salvar seu filho da escravidão! Mas que caso ele foi fazer esse par? Eu não podia imaginar que isso iria acontecer! Escapino, vá correr! E diga ao turco que eu vou mandar a polícia atrás dele! Polícia em alto mar, o senhor está me gozando! Mas que caso ele foi fazer esse barco? Quem diz que as pessoas acordam com azar, não é verdade? Escabino, chegou o momento de você provar que é um servidor fiel. Pois não. Diga ao turco que levou o meu filho e você ficará no argumento até conseguir tanto dinheiro. O senhor pensou bem no que disse? Não. O senhor acha que esse turco é tão cretino a ponto de, coitado, de aceitar um coitado comer no lugar de Leandro? Mas que caso ele foi fazer esse barco? Eu não podia imaginar que isso ia acontecer, o senhor só me deu 1,5. Você disse que ele existe? Eu só tantinho que esqueci. É 500 mil liras. 500 mil liras? Mas ele não tem consciência. Claro que tem. A consciência de um turco. Vai, vamos lá, 1, 2, 3!
foi, hein, gente? Foi simplesmente uma bosta. Se não sai, não dá. É assim, mas que gato ele foi fazer nesse barco? Vamos lá, com vontade, todo mundo? Um, dois, três!
se a lua nasce atrás da casa do Maurício, mas parece um queijo suíço pelo céu a disparar. Ai, que vontade de comer ela inteirinha, bem mexida com farinha misturada com melado. Não há coisa mais boa do que a lua. Sim,
vantagem de que o seu amor não está sendo tentado a fazer um outro casamento. Ai, por que os verdadeiros amantes carregam sempre cruzes tão pesadas? Ai, que delícia seria amar! Geronte é o homem mais maravilhoso desse mundo. Ele nunca
milhões de japoneses. Eles vêm furiosos, marchando na nossa direção. São vocês mesmo, gente, olhando pra trás. Não tem dezenas de japoneses no elenco. Você não, você não. Pegar aqui o corpo. Você não. Liberdade.
pra rir da minha cara? Não, não tem nada a ver com o senhor. Eu estava vindo de uma história que me contaram há pouco. A mais engraçada que eu já ouvi. É sobre uma peça que o filho pregou do pai para lhe arrancar dinheiro. Então me conte. Com o maior prazer. Os ciganos resolveram ir embora da cidade hoje. E o meu namorado ia ficar sem mim por falta de dinheiro. Porque eu não conseguia tirá-lo do pai. Os ciganos exigiam uma certa quantia para permitir que eu ficasse. Mas a genialidade de um criado salvou. O nome do criado eu jamais vou esquecer. É Escapino! Ah, desgraçado! Escapino mandou dizer a um tal gerente que estava passeando no cais com seu filho quando foram convidados a visitar o pai. Foi um simpático rapaz turco. O turco mandou Escapino dizer ao velho avarento: Samaré! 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 Além de turco, é cego! Que o rapaz seria levado como escravo para a Argélia se ele não mandasse imediatamente 500 mil liras. Gerente chiou, reclamou, gemeu, suspirou e não parava de repetir: mas que caça ele vai fazer nesse barco? Mas como eu disse, no final, Escapino triunfou. Será que eu corto mais pra lá? Mas o senhor não está rindo? Não achou a história engraçada, hein? Ah, esse jovem é um patife! A cigana é uma irresponsável e um criado! Eu não sei vergonha, desgraçado, que o senhor geral te mandará enforcar! Eu não tenho cigana! Vou tolerar uma coisa dessa, sim. Não!
investigado hoje. E mais um mensageiro me entregou esse telegrama dizendo que o seu navio desapareceu no mar e supõe-se que ela tenha se afogado. Mas por que ela ficou em Taranto e não veio pra cá com o senhor? Ah, eu tinha as minhas razões. Negócios e interesses de família me obrigavam a manter em segredo esse meu segundo casamento. As razões que me levaram a adotar um outro nome em Taranto já não existem mais. Ah, senhor Pandolfo, se eu sinto que o senhor tem os problemas que nos causou com essa sua troca de nomes, é impossível encontrar. É onde está minha filha? Olha, sua filha, a sua filha está perto daqui. Mas antes que ela apareça, eu peço que me perdoe. Como estávamos com a minha de sem dinheiro, eu deixei que ela se casasse. Minha filha casou? Sim, senhor. É com quem? Um jovem chamado Otávio, filho de um certo senhor Arcanjo. Meu Deus! Eu sou como um cristal bonito.
não significa nada para mim, vou arrancar a máscara da face. O senhor já sabe do meu casamento secreto, não é? Sei, mas você não sabe. Eu sei tudo o que preciso saber. Eu preciso dizer que a filha do senhor Geronte... A filha do senhor Geronte não significa nada para mim. Mas ela... Mas é justamente ela que eu dou a você! Oh, meu Deus! Como ele é idiota! Não ouve ninguém! É verdade, Otávio. Nossos sofrimentos acabaram. Esse é o meu pai! Que me insultou e ridicularizou, nem pensava. Perdoe-me, eu jamais falaria daquela maneira se eu soubesse quem era o senhor. Papai, o amor que meu irmão tem por ela é sincero e profundo. Essa é muito boa. Uma cigana que nem sabe de onde veio, uma vagabunda que vive na fuga. Papai! Sim? Não precisa mais reclamar por amar uma moça desconhecida, sem família e sem fortuna. Os ciganos que a venderam para mim revelaram que ela nasceu nesta cidade! Nesta cidade? De boa família! De boa família! Eles a raptaram quando ela tinha apenas 4 anos! 4 anos! E aqui está o palacete que irá nos revelar quem são os seus verdadeiros pais! Mas continua gravando aqui. É um bracelete que a minha filha usava quando
Antes de morrer, eu vim pedir perdão a todos aqueles a quem eu talvez possa ter ofendido. Antes de exalar o meu último suspiro. Ai. Eu vim pedir perdão por tudo, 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 tudo que eu possa ter feito de mal. Especialmente ao senhor Ardante e ao senhor Geronte. Oh. Por mim está perdoado. Bravo! Vá! E morra em paz. Mas foi o senhor, senhor Geronte, que eu mais ofendi com aquelas cruéis cordoadas. Não se esquece que eu também me perdoo. Foi loucura da minha cabeça meter aquelas malditas cordoadas que... Vamos esquecer! Agora estou para morrer e bater um incrível arrependimento daquelas cordoadas. Vamos cagar essa boca! Eu esqueci tudo. Ah, quanta bondade! O senhor não sabe como suas palavras me deixam ali. Certo, mas eu te perdoo com uma condição. Qual? Que você morra mesmo! Se você sobreviver, eu cancelo o perdão! Ah, minha fraqueza está voltando! Estou desfalecendo! Sinto minha alma saindo do meu corpo! Ah! O que é aquilo? É uma luz branca no fim do túnel. Ah! O que é outro aquilo? É a minha vida passando rapidamente pela minha tela mental. Ah! O que é isso? Pequenos anjinhos me levam pro céu. Que é? Até essa vez não, meu. Thank you.